Olá, meus queridos alunos, minhas queridas alunas de citogenética. Essa é uma aula especial, uma aula diferente das outras. Em primeiro lugar, porque ela é a última de nosso conteúdo teórico. E segundo, porque quando vocês estiverem assistindo essa aula, provavelmente, se tudo deu certo, eu já estarei longe de Florianópolis, da UFSC, do Brasil, estarei na França iniciando um período muito de um grande desafio de um ano como professor visitante na Universidade de Bordeaux. Então, essa aula serve um pouco, é mais informal, né? Serve um pouco para a gente fazer uma despedida, fazer um balanço desse semestre tão desafiador que foi para todos nós. Nós começamos o semestre lá atrás com muitas dúvidas, ansiedades, perguntas: será que a gente vai dar conta de fazer algo que tenha um mínimo de qualidade em termos de ensino-aprendizado? E nós todos sabemos que foi difícil, o quanto isso demandou de todos nós, de tempo, de energia, de criatividade, de adaptação a essas novas condições. E então eu acho que nós chegamos no fim desse semestre como vencedores todos. A gente sabe que foi longe do ideal. O ensino remoto já não tem certas características muito importantes do ensino presencial, e além disso, foi a nossa primeira vez, estávamos todos aprendendo. Então, eu já peço desculpas por aquilo que ficou a desejar, né? Foi minha estreia em citogenética como professor. Vocês sabem que as minhas disciplinas de vários anos de experiência são biologia molecular 1 e 2. Mas me lancei nesse desafio de uma disciplina compartilhada, onde a gente teve que achar um formato bem diferente, com muitas atividades assíncronas, né? Porque teve que encaixar modalidades e assuntos de diferentes professores. Parabenizo vocês, agradeço pela atenção ao longo desse período, agradeço pela compreensão de vocês e, como eu disse, me desculpo pelas falhas que foram inevitáveis apesar do nosso grande esforço. Hoje, então, nesse nosso último conteúdo, vai ser um conteúdo muito especial também. Nós vamos tratar da relação entre os cromossomos e os cariótipos, que vocês foram vendo ao longo do semestre nas aulas teóricas e práticas, a relação das alterações cromossômicas que vocês viram com a professora Norma e o que que isso tudo representa em termos evolutivos, né? Como é que a gente dá o nosso olhar de biólogos para isso tudo. Eu vou então compartilhar aqui alguns slides. Vamos lá. Então, ficou muito claro, eu acredito, ao longo desse semestre, a grande diversidade que existe entre as espécies em relação não só ao número, mas à estrutura cromossômica, ou seja, aos cariótipos, aos conjuntos de cromossomos das diferentes espécies. Nós vemos aqui nessa tabela várias espécies, principalmente de interesse agronômico, a grande diferença em número diploide de cromossomos, né? Nós temos aqui a famosa ervilha com seus 7 pares cromossômicos, temos as galinhas que totalizam 78 cromossomos no seu conjunto diploide. Então nós vemos uma grande diversidade numérica, mas vocês também perceberam que existe uma grande diversidade estrutural. As composições de cromossomos telocêntricos, acrocêntricos, metacêntricos, submetacêntricos nas diferentes espécies, né? Temos aqui espécies de peixe, de molusco, de répteis e de anfíbios, com números e formas e estruturas muito diferentes de seus cariótipos. Temos aqui um mamífero roedor, a famosa cobra jibóia e grandes diferenças cariotípicas. Quando a gente começa, no entanto, a estudar espécies mais próximas do ponto de vista taxonômico, né, filogenético, como aqui nesse exemplo nós vemos o rato de laboratório, o ratos norvégicos e o camundongo musculus, e nós botamos lado a lado esses cariótipos, nós vemos algumas diferenças importantes, mas vemos semelhanças também que chamam a nossa atenção, como aqui, eu não sei se a minha imagem está cobrindo aqui. Vocês conseguem ver o cromossomo do rato número 4, que é um cromossomo de grande interesse no nosso laboratório de genética do comportamento. Estamos há muitos anos estudando genes nesse cromossomo que podem estar associados a comportamentos de emocionalidade, de hiperatividade, de atenção nesses animais. E vemos que ele é quase idêntico ao cromossomo número 6 do camundongo. E vemos várias outras semelhanças importantes aqui
estruturais entre essas duas espécies. Qual é o papel, então, das alterações cromossômicas nessa divergência cariotípica ao longo da história evolutiva das espécies? Nós sabemos, então, que aquelas alterações numéricas e estruturais que vocês viram com a professora Norma, elas podem gerar barreiras reprodutivas. Os híbridos podem ter uma fertilidade muito baixa. Nós vamos recapitular um pouquinho desses efeitos aqui das alterações cromossômicas numéricas e estruturais na fertilidade dos indivíduos, e podem, então, acompanhar o processo de especiação. Sempre surge a dúvida: será que as alterações cromossômicas estão na causa da especiação ou são uma consequência da especiação? Isso depende de espécie para espécie, depende da história evolutiva de cada espécie. Mas nós sabemos que existem espécies muito próximas que têm diferenças importantes no seu cariótipo, e temos outras espécies com diferenças quase imperceptíveis cariotípicas, onde é até difícil de a gente distinguir o cariótipo de diferentes espécies. Então nós vemos que pode ser importante, inclusive para criar subpopulações dentro de uma grande população que podem contribuir para o processo de especiação, mas às vezes elas não são necessárias sempre. Tanto é que temos esses grupos de espécies distintas que, por barreiras comportamentais ou barreiras genéticas, podem ter um processo evolutivo que não dependeu tanto de alterações cromossômicas. Nós vemos aqui, vocês viram diferenças, alterações numéricas, né, nos cromossomos, aneuploidias e euploidias, no caso aqui, diferenças do número de conjuntos haploides: bananas triploides, algodão tetraploide, morango octaploide. Temos números maiores ainda, principalmente em plantas, né, maiores números de ploidia, mas nós vemos que isso muitas vezes acarreta um preço em termos de fertilidade. Como, por exemplo, plantas triploides, por ser um número ímpar, tem uma probabilidade estatística baixa de gerar gametas completos haploides, ou seja, um trio de cromossomos na hora da meiose, ou ele vai gerar um trivalente, né, onde os três estão em sinapse, ou um bivalente, um univalente, mas em ambos os casos é pouco provável que isso resulte em gametas completamente haploides ou completamente diploides. Na maioria das vezes, os gametas serão o intermediário entre a haploidia e a diploidia, o que torna, muitas vezes, esses indivíduos pouco férteis ou estéreis. O caso da melancia, por exemplo, que é triploide, muitas variedades, o interesse é ter pouca fertilidade, ter pouca semente, porque torna o produto mais interessante para o consumo. Nós vemos aqui o cariótipo humano, né, que vocês estudaram bastante ao longo desse semestre, e a gente também tem uma curiosidade natural sobre os aspectos evolutivos que levaram a nossa espécie Homo sapiens a ter o cariótipo que tem hoje. Por exemplo, nós temos inversões representados aqui nesse slide, nessa figura, onde um determinado trecho de um cromossomo representado com os locos C, D e E pode simplesmente se quebrar, e quando ele for reparado, colado, ele pode sofrer um giro de 180 graus e gerar uma inversão. Pois bem, se nós tivermos um indivíduo com uma inversão heterozigota, ou seja, uma cópia cromossômica é invertida, a outra cópia não é invertida, isso obriga na sinapse da meiose a formação de uma alça de uma das duas cópias. Se nessa alça estiver contido o centrômero, ou seja, se for uma inversão pericêntrica, que inclui o centrômero, na hora do pareamento, se ocorrer um crossing over nessa região da alça, isso pode gerar anomalias na anáfase, na separação, na segregação dos cromossomos, onde nós podemos ter segmentos cromossômicos dicêntricos, como esse aqui, aparecendo esticado, e cromossomos acêntricos. O cromossomo acêntrico tem uma chance grande de se perder na divisão celular, e o dicêntrico vai acabar se rompendo na anáfase, né? Então, isso acaba sendo fonte de gametas desbalanceados, desequilibrados geneticamente, o que gera uma baixa
significativa na fertilidade. Nós temos aqui o exemplo da translocação, que vocês também viram, né? Onde os cromossomos normais estariam representados aqui à esquerda. Uma translocação pode ocorrer, com grande chance de ocorrer, por exemplo, de forma heterozigota, ou seja, tendo duas cópias inteiras do par intactas e duas cópias resultantes da translocação. Relembrando, o que é a translocação? Quando um pedaço de um cromossomo se liga num cromossomo não homólogo, né? Ela pode ser recíproca, como no caso desses desenhos, onde os dois trocam pedaços reciprocamente, ou pode ser simples, onde simplesmente um cromossomo perde um segmento e esse segmento vem a se ligar num outro cromossomo não homólogo. Nós estamos vendo aqui nesse desenho mais à direita, um caso de translocação heterozigota, onde ele ocorreu apenas uma cópia de cada cromossomo, e ela é recíproca. Qual é o problema que isso vai gerar na hora da meiose? Na hora do pareamento, eles têm regiões de homologia que estão em cromossomos que não estão completos de um tipo ou de outro. Então, nessa representação de cores, a gente vai ter um pareamento roxo-roxo e azul-azul, o que vai gerar muitas vezes essa estrutura em cruz, que pode ser observada durante a meiose, e que na hora da anáfase, na hora de se segregar, dependendo da disposição espacial dessa cruz, pode também levar a uma segregação desequilibrada e desbalanceada. Então, uma das células haploides pode receber um cromossomo inteiro roxo e mais um pedaço do roxo e não ter inteira a cópia do azul, e o outro pode ter um excesso de material do cromossomo azul e uma deficiência de material do cromossomo roxo ou lilás aqui representado. Então, também gerando um desequilíbrio e também sendo uma fonte de infertilidade. Né? Nós temos aqui, então, as famosas translocações robertsonianas, né? Ou também conhecida como fusão cêntrica, tem esse nome em homenagem a um citogeneticista lá de onde há mais de 100 anos atrás ele descreveu esse tipo de translocação especial, de fusão especial, onde cromossomos acrocêntricos ou telocêntricos se acabam fundindo seus centrômeros e gerando um novo cromossomo de fusão, um novo cromossomo maior e com uma estrutura ou de cromossomo metacêntrico ou submetacêntrico. Aqui, por exemplo, nós temos o cariótipo da ovelha e da cabra, né? Onde nós vemos a cabra com muitos pares telocêntricos e aqui a ovelha com cromossomos metacêntricos ou submetacêntricos que são fruto dessa translocação robertsoniana ou dessa fusão cêntrica, onde dois cromossomos da cabra se fundem para gerar um cromossomo único e maior na ovelha, por exemplo. Então, nós vemos aí o papel da translocação, da alteração cromossômica, contribuindo provavelmente para um distanciamento, uma separação dessas espécies, o que dificulta, certamente, a produção de híbridos, né? Porque fica mais difícil o pareamento entre cromossomos que não estão mais individualizados. E aqui, talvez, o exemplo mais fascinante foi um que balançou não só o mundo científico, mas principalmente a sociedade como um todo, quando, lá em 1982, na revista Science, esses autores publicaram cariótipos organizados fotograficamente, o cariótipo do Homo sapiens, o nosso, que seria, aqui nós temos todos os cromossomos, o nosso cariótipo do Homo sapiens seria o mais à esquerda, e os três que foram recortados e colados ao lado dos cromossomos humanos são três espécies de grandes primatas, gorila, chimpanzé e orangotango. Aqui uma representação em termos de cromossomos com suas bandas, também dessas quatro espécies, e é realmente muito bonito, muito fascinante e interessante de ver o enorme grau de semelhança entre os nossos cromossomos
e os cromossomos de outros primatas. É, sendo que tem um bom número dos nossos cromossomos, são quase iguais aos deles. Se eu não me engano, dos 23 pares, 18 são quase idênticos. E nós vemos aqui um exemplo interessante, tanto na foto quanto na representação aqui com as bandas, que o cromossomo número 2 humano, tudo indica que ele é o resultado de uma fusão de dois cromossomos dos nossos relativos grandes primatas, né? Ou seja, provavelmente através de uma fusão cêntrica, de uma translocação robertsoniana, de dois cromossomos dos nossos ancestrais primatas e hominídeos, gerou o nosso longo cromossomo número 2. Isso, então, é uma evidência fortíssima e muito didática, muito intuitiva, né, que nos leva a perceber a evolução das espécies e a importância das alterações cromossômicas nesse processo evolutivo. Nós temos também espécies muito próximas, que seria quase que o contrário desse exemplo que eu dei de nós primatas, onde dois tipos de cervos, de veados, dessa espécie Muntiac, que é uma espécie muito muito ancestral no, na história dos cervídeos, nós vemos aqui o Muntjac chinês e o indiano com um cariótipo extremamente diferente um do outro. Nós temos aqui um número grande de cromossomos, né? E aqui um número pequeno, e estudos sugerem que este cariótipo da espécie chinesa seria ancestral e que uma fusão em tandem, não só fusão cêntrica de dois acrocêntricos ou de dois telocêntricos, como a gente viu na cabra e na ovelha e no ser humano e nos outros primatas, mas aqui uma fusão em tandem, ou seja, uma fila de cromossomos telocêntricos ou acrocêntricos da espécie da esquerda, que se fundiram, dando origem, então, a cromossomos muito maiores, contendo aqueles blocos gênicos desse grande número de cromossomos do cariótipo do cervo da esquerda. Enfim, são exemplos que eu trouxe para vocês aqui para a gente fazer essa costura, essa reflexão final na importância de tudo que vocês viram ao longo do semestre, de como é que se analisa cariótipos, como é que se estuda essas células, mesmo vocês não tendo tido, infelizmente, a oportunidade de manipular os microscópios, mas vocês ficaram com uma boa base teórica das práticas, digamos assim, e como isso tudo se relaciona num dos pilares da biologia, num dos pilares do curso de vocês, que é a evolução. Então, eu me despeço de vocês, espero que tenha sido uma experiência de crescimento, como foi para mim. Hoje eu estou me considerando um professor mais preparado e mais completo do que eu era antes da pandemia, por ter tido essa necessidade, né, que nós todos tivemos de aprender coisas novas, formas novas de nos comunicarmos e de ensinarmos e aprendermos. Ok? Muito obrigado, então, e um bom ano de 2021. E o que precisarem de mim, eu estou à disposição nas redes e por e-mail e WhatsApp, ok? Um grande abraço a todo mundo.